entregá-la, nem morto. Eles vão ouvir ela gritando. Vão nos matar e levá-la mesmo assim. Então eu mato ela, eu mesmo, e escondo o corpo debaixo das tábuas do chão. Aqueles que estão... Estou procurando um homem. Responde por Hendrik. O que você quer com ele? Quero falar com ele. Sobre o quê? Me dê uma garrafa de algo forte. Você tem que ir embora. Vou abrir a porta dos fundos para você. Ainda não terminei de beber. Taberneiro! Vodka! Quem é esse? Parece um bravo guerreiro. Tem duas espadas, tá vendo? Ei! Ô, do cabelo cinza! Pra que é que você tem duas espadas? Será que ele tem um pinto extra dentro das calças também? Você é surdo, caralho! Você vai dizer quem é ou eu vou ter que soltar a sua língua com a minha faca? Sou um bruxo. Ouvi você se perguntando sobre as minhas espadas. Uma é para monstros, a outra é para humanos. Só tenho um pinto, no entanto, caso queira saber sobre isso também. Não toquem nele. Não olhem para ele. Bruxos são piores que leprosos. Eu vi um em combate uma vez. Matou meia dúzia. Tinha sangue por toda parte. O desgraçado não tinha nem uma gota de suor. Esse fede a cadáveres. Se quiser descansar, venha comigo. Tem um banco que você pode usar. Eu entro na cabana e lá tá o caipira com o que parece ser o filho dele. O garoto até que é bonitinho, foi o que eu pensei. Filhos da... Obrigado por não começar uma briga com aqueles porcos. Não costumo enfiar o nariz na vida dos outros. Vai passar a noite? Não. Estou procurando por Hendrik. Ele vive em Heatherton. Não sei onde fica isso. Do outro lado da colina. Eu olhei para lá esta manhã e vi um brilho estranho. Os imperiais estão atacando, talvez. Algo mais que possa me contar sobre Hendrik? Sujeito estranho. Ele chegou sabe-se lá de onde, sem motivo aparente. Pegou uma viúva cujo marido morreu de uma facada por umas migalhas de pão. Os homens do barão não gostam de forasteiros. É, e ele fica fora do caminho deles. Parece sempre saber quando estão vindo e sempre consegue desaparecer. Obrigado, taberneiro.
falar daqueles cavaleiros negros doentes que foram mandados para Temeria? Dizem que a peste tem que... O ar está estranho, como uma adega em um dia quente. E a névoa? Me mostra do que é capaz. Deixe-me em paz, quem quer que seja! Vá embora! Acalme-se. Já passou. Sim. Já passou. Tudo passou. E nunca mais voltará. Nunca esquecerei aquilo. Estou procurando por um homem chamado Hendrik. Ele supostamente mora nesta vila. Sim, ele morava. Não mora mais. Pegaram ele naquela cabana. Se tivesse ouvido os gritos... Senhor, se tivesse ouvido como um homem pode gritar, como ele sofre! Conte-me o que aconteceu aqui, passo a passo. Eles os levaram, levaram a todos. O sol estava se pondo, sabe? E os céus ficaram vermelhos como sangue. Eu pensei, que estranho. Os sapos. Não estou ouvindo os sapos. Terror por toda a parte. Hendrik gritou, então ele implorou. No fim, ele não conseguia nem gemer. Eles não ficaram muito tempo, os horrores. No entanto, a vila congelou como se estivesse no auge do inverno. Você estava na cabana quando eles se foram? Não. E eu não vou entrar lá. Nunca mais. Adeus. E fique em paz.
O vilarejo não foi saqueado. A cabana não foi pilhada. Não eram ladrões. Parece que o pessoal estava aqui há pouco. Seja lá o que for que aconteceu, aconteceu rápido demais. Rastros de gelo ao redor das pegadas. Muito... merda. Torturaram-no. Quem sabe deixaram algo passar. Nos bolsos. As calças estão duras, como se penduradas para secar no inverno. Quem sabe tem algo escondido no gibão. Droga, está frio como gelo. Não tem nada aqui. É melhor ver as botas. Sangue, coagulado. Uma chave escondida na bota. Tenho que achar a fechadura. Deve estar por perto, espero. Tem uma brisa. Deve ter algo debaixo destes escombros. Acho que tenho que fazer uma faxina. Interessante. Um livro caixa. Pagamento por uma saca de grãos. Valor devido por carregamento de carvão. Hendrick estava se passando por comerciante. O que é isto? Anotações entre os valores do livro caixa. Esperto. Títulos interessantes. Desaparecido e procurado. O sujeito apareceu em Skellig. Também foi visto em Novigrad. Aparência sem modificações. Cabelo acinzentado, cicatriz no rosto. Evita contato com os outros. Porco bêbado. O tal barão hospedou pessoas no seu castelo. Ou devo dizer, no seu forte obtido ilegalmente. Motivo desconhecido. Fale com o barão no poleiro do corvo. Conflito com uma bruxa. O sujeito foi parar em um pântano e encontrou uma bruxa. Houve conflito. Causa desconhecida. Encontrar a bruxa. Falar com os habitantes. Na vila de Centro Bosque. Alerta de cautela. Estou sendo observado. Não sei por quem ou por quê. Sinais preocupantes. O cachorro fugiu. A água no balde congelou. Observei um brilho estranho no céu. É um mau presságio, segundo os habitantes locais. De algum modo, eles descobriram que Hendrick estava procurando por Ciri. Por isso, o torturaram. Cheguei tarde demais. As minhas únicas pistas são o barão e uma bruxa. Droga.
Mais rápido! Mais rápido! Calma lá, carpeado. Batem se vocês amam de Deus! Acertem os olhos do filho da puta! Bruxaria! Cai a boca e lute. Vamos nessa! Não, eu vou ficar aqui. Talvez eu veja Rana. E qualquer um que encontrar a filha do Barão pode contar com uma recompensa. Não faz isso. Ele vai te encontrar. Será que o Barão gostaria de uma filha? Procurando por um caçador chamado Nielen. Pois o encontrou. O que você quer? Estou aqui por causa do seu aviso. Sou um bruxo. Quando você viu sua esposa pela última vez? 5 dias atrás, antes do amanhecer. Saí para caçar, ela ficou dormindo. Voltei e não encontrei nem sinal dela. Percebeu alguma coisa estranha? Talvez o comportamento dela? Não. Ela estava feliz e sorridente, como de costume. Nada de diferente ultimamente. Ela não fugiu, se é o que você está me perguntando. Talvez ela tenha ido até a vila vizinha e se esqueceu de te contar? Não. Minha irmã nunca ficou longe tanto tempo assim antes. Tentou procurar por ela? Perguntei pela vila, ninguém a viu. Ela deve ter saído quando todos ainda estavam dormindo. Falei pra ela várias vezes pra não perambular sozinha.
Ela nunca escutou. Eu reuni alguns homens para procurar na floresta. Nada. Vou procurar na floresta. Você deve ter deixado passar alguma coisa. Também vou perguntar por aí. Ela tem amigos? Hannah ficava... Fica sozinha a maior parte do tempo. Fica de olho nos filhos do ferreiro, às vezes. E na vila, Glenna, a esposa do açougueiro, é de quem ela mais gosta. Obrigado. Vou tentar encontrá-la, mas sem promessas. Não faz isso. Ele vai te encontrar. O Barão Sanguinário tem esse nome porque... Você é Glenna? Sim, mas cartilagem e medula é tudo que eu estou disposta a vender. E você vai ter que esperar até eu terminar de talhar. Você é a esposa do açougueiro? Açougueiro? Por favor. Podia chamá-lo de açougueiro quando vivíamos na sombra dos muros de Novigrad. Agora ele vende carniça, animais abatidos, os ossos ainda servem para sopa. Então, vai comprar alguma coisa? Queria conversar com você sobre a Hannah. Soube que eram amigas. Ela vinha aqui às vezes. A gente conversava. Ela parecia estranha ultimamente. Alguma ideia de pra onde ela pode ter ido? Estranha? Não. Uma alma animada, sempre. Se eu fosse julgar, foram os lobos que a pegaram. Andam uivando a noite toda ultimamente. Até os homens do barão têm medo. Hannah deve ter ido pra floresta. Pra pegar cogumelos, talvez. Foi longe demais e os uivadores pegaram ela. Obrigado. Passar bem. Papai, a tia... Uau! Meu pai fazia espadas iguais à sua. Posso tocar nela? É afiada. Melhor não. Preciso falar com seu pai. Eu forjava espadas antigamente. Agora são foices e enxadas. Para armas boas, você precisa ir para Novigrad. Queria te perguntar sobre Hannah. Soube que ela cuidava das suas crianças. A tia Hannah? Você sabe onde ela está? Não. É por isso que estou aqui. Talvez ela tenha dito para onde estava indo, ou algo mais. Ela disse que nabos são saudáveis e que devemos comer. Eu vi ela indo para a floresta, com outra moça. Estava quase amanhecendo. Eu tinha saído para não molhar o estrado. A floresta? É o fim dela. Por quê? Uma alcateia enorme vaga pela área. Ninguém da vila ousa entrar na floresta. Nielen é o único que não tem medo, mas ele é um caçador. Você conseguiu ver direito a outra mulher? Sabe quem era? Não, ela andava na frente da tia Hannah. Não consegui ver. Obrigado. Passar bem. Sim. Cria armas sob encomenda. Políticos assassinam prostitutas. Consegue forjar uma... Até mais. Oh. Caipira. Vamos lá! Anda!
Vamos dançar. Bruxo? O que está fazendo aqui? Não devia estar na floresta sozinha. Eu vim te dizer. Você não precisa procurar pela Hannah. Ela já teria voltado faz tempo se estivesse viva. Eu te pago o dobro do que Nielen. Só fale pra ele que Hannah morreu. Não quer saber o que aconteceu com ela? Não tenho ilusões, bruxo. Em Velen, quando se desaparece por tanto tempo quanto ela, você não volta mais. Hannah com certeza morreu. Nielen deve aceitar sua perda e seguir com a vida dele. Desculpa, não tenho o hábito de deixar trabalho pela metade. O povo diz a verdade sobre vocês, bruxos. São feras sem coração. Marcas de presas profundas. Isso não é coisa que um homem possa ter feito. Cortes feitos com presas longas. A carne foi rasgada. Isso está ficando interessante. Cheiro de um cadáver apodrecendo. Sangue espalhado em pedaços, literalmente. Lobisomem, sem dúvida. Tenho que tomar cuidado. Merda. Escalou a árvore. Não consigo subir ali. Talvez deva encontrar mais alguma coisa no chão. Sangue e marcas de patas. Imagino para onde elas levam. Não consigo subir ali. Talvez deva encontrar mais alguma coisa no chão.
tufo de pelo. Seja lá o que perdeu, não toma banho faz tempo. Roupas de homem. Rasgadas, mas sem sinal de sangue. Quem é que rasga as próprias roupas e as deixa na floresta? Parece um quarto de caçador. Anotações. Imagino de quem. O sangue mal secou. Ele foi arrastado até aqui. Fico pensando de onde. Acho que precisamos conversar. É Nielen! Licantropia pode afetar qualquer um, mas é uma maldição. Então me desculpe, mas eu tenho que... Você não entende? Eu o amo! Ele estava tão perto de ser meu até você aparecer. Vá embora! Nos deixe! Não até eu descobrir o que está acontecendo aqui. Eu o amo! Sempre amei, mesmo depois de ter descoberto seu segredo.
Você sabia? Você sabia que eu me tranco aqui para esperar a maldição passar? Eu sabia, e não me importava. Mas você escolheu Hannah. Eu queria que ela te visse. Queria que ela tivesse medo de você. Ela teria ido embora. E poderíamos ter ficado juntos. Você a trouxe até aqui. Aquela noite foi o motivo de eu ter gosto de sangue na boca pela manhã. Agora eu entendo. Eu fiz isso por nós. Ela devia ter visto você se transformar, nada mais. Eu não queria que ela morresse. Você tem que acreditar em mim. Não acredito. Vou te matar de boa vontade. Primeira vez que faço isso, na verdade. Isso é entre vocês dois. Eu me recuso a me intrometer. Mas se cruzar meu caminho de novo, eu vou te matar. Não! Piedade! Você não teve piedade pela sua irmã. Não demonstrarei piedade por você. Eu disse que eu te mataria. Eu sei bem o que você disse. Faça! Se quer morrer, encontre algumas rédeas e uma árvore com um galho forte. Não funcionaria. Não consegui. Sempre fui um covarde. Faça, por favor.
isso aí, carpeado! Ora, vamos. Armas confiáveis de todos os tipos e... Você consegue criar armas? Quem você pensa que é o... Hadori? O mestre artesão de Novigrad. Ora, todo mundo já ouviu falar dele, de... Quero que crie algo.
Até mais. Tinha uma época que as carroças chegavam nos fios de metade. Mandei meus pirados colherem cogumelos ontem. Na floresta. Sozinha. Sabe como é? Eu tinha bocas demais para alimentar. Que tipo de mãe você é? Agora tem mais comida pro resto. O quê? Tem algo em... Adeus. Uma ladainha desde quando você se mudou. Então vai morar lá. Mas está infestada de feras. Não é problema meu. Então fora da minha casa, sua puta velha. O que foi tudo isso? O que aconteceu comigo nessa idade avançada? Um teto sobre minha cabeça recusado por um grosso... Era um simplório. Eu sou filha de um nobre. Meu irmão e eu, nós administramos...